Se eu vazou para casa, quando Não tem ali ganho. Ei! cheirar. Tá Fazer bom? barulho, opa, com atrasada mental do caralho. Go cross aí, go cross, ei! Isso é uma noja. Não sei. Ah, ok, então cross para lá. Tá vivo. Sou um cara bíblio, ok? Ei. Oh, pá, então. Morri da bíblio. CT2. 3! Estão aí 3 no ar. Vou arriscar.